BG, esses são os shorts que saíram hoje, tá aqui na exposição, tá? Eu vou fotografar todas as peças e eu vou te enviar caso você me solicite pelo WhatsApp. São vários modelos, você pode estar conferindo, tá? Do 36 a 44, faça seu pedido. Eu preparo um fardo como esse de 100 peças. Todos os shorts que saíram hoje já acompanham o cinto. Aproveite essa incrível promoção, eu te envio as 100 peças pela Latam Cargo ou Golog. Se seu pedido for inferior a 100 peças, eu te envio pelos correios. Se inscreva no meu canal para estar recebendo todas as coleções.